5 de abril de 2024, Batista Escravez aqui, recebi um vídeo de um morador. Tinha muito tempo que eu não passava ali no bairro Boa Vista. Fui lá com meus olhos para crer na situação. Gente, os pedestres estão tendo que andar na rua, porque o mato tomou conta da calçada e da beirada do muro todinha. Infelizmente, o local tá horrível, horrível, intransitável. Conversei com a moradora lá e ela falou que estava passando ao lado e uma jararaca quase pegou ela. Isso foi a semana passada. Confira um vídeo e vale lembrar o seguinte: nosso SESI Minas, o SESI Minas, esse local aí, já foi referência. Foi um local que eu passei a minha infância naquele lugar. Um local de várias recordações, não só minha, acredito de vocês também. E olha a situação que tá. Se o próprio município não dá o exemplo na limpeza, como que ele vai querer cobrar limpeza das pessoas? Confira um vídeo de um morador, de um contribuinte. Aí, Batista, ó, fazer um videozinho aqui só pra você ver mais ou menos do começo até lá embaixo. Olha aqui pra você ver se tem condição um trem desse aqui. Olha aqui pra você ver se tem condição das crianças andar no passeio. Ó, aí você vê, fora a fora, ó. Ó, olha aqui, me fala se tem condição uma coisa dessa. Aí pra você ver, isso é um absurdo.